quando o relógio dava 9 horas da manhã, em ponto ele estava na porta e todos os atendentes o esperando. Hello, Mr. Selfridge. Selfridge, também conhecida como Selfridge & Co., é uma cadeia de lojas de departamento no Reino Unido, fundada por Harry Gordon Selfridge. A história de sucesso do Selfridge deve-se, em grande parte, ao marketing inovador e implacável que foi empregado, principalmente, na loja original de Oxford Street. Sendo de origem americana, Harry Gordon Selfridge tentou desmistificar a ideia de que o consumismo era um fenômeno exclusivamente americano. Ele tentou fazer o ato de fazer compras algo divertido e uma forma de lazer, e não apenas uma tarefa, o que levou a transformar a loja de departamento num marco social e cultural que fornecia um espaço público onde as mulheres podiam estar confortáveis e tratar delas próprias. Para enfatizar a importância da criação de um ambiente acolhedor, Selfridge colocou a mercadoria à vista dos clientes, para que estes a pudessem avaliar com seus próprios olhos. Mudou o balcão de perfumes para a entrada da loja e criou políticas que tornavam as compras mais seguras e fáceis para o cliente. Desde então, estas técnicas foram adotadas por uma grande parte das lojas de departamento modernas, um pouco em todo o mundo. O tema deste ano do Natal da Selfridge é Wislove Selfridge. Uma das razões que ele conquistou o público inglês foi exatamente com os perfumes. Ele colocou os perfumes aqui na porta de entrada e o aroma acabou convencendo os ingleses, que eram na época bastante preconceituosos com os americanos. Eles achavam que eles não tinham bom gosto. Falta de originalidade, as garrafas não perdem. É um presente bem especial, um melhor que o outro. Inclusive as tequilas, achei demais. Essa champanhe aqui já é grande, olha. Ganhar uma moeda deste tamanho já seria demais, não? Agora imagina ganhar uma deste tamanho. Nós estamos aqui num bar de tapas que se chama Harry Gordon's. O nome do personagem do Mr. Selfridge, que na verdade foi o dono da Selfridge. A história é verdadeira
É muito charmoso, vale a pena assistir essa série, porque eu fiquei apaixonada. É muito bacana. A loja continua igual. Para vocês que são amantes da Netflix, poderão assistir a história do Mr. Selfridge. O seriado conta toda a história de Mr. Selfridge e sua família. Pedi um sanduíche de roast beef, chegou. Parece uma delícia, mas o tamanho dele... É um mini sanduíche, olha. 7 pounds. Mini, mini. 8 pounds. Covardia, hein? Selfridge. Aqui está a fotografia do Harry. Olha que diferente. Já mais velhinho. Por que será que sempre a fila do banheiro das mulheres é sempre enorme? Uau! Mas a razão pela qual a Netflix apresenta um seriado sobre esta loja de departamento, a Selfridge, é por ela ter muita história para contar. Nas décadas de 20 e 30, o telhado da loja tinha jardins, cafés, um campo de minigolfe e um clube de tiro exclusivamente feminino. No ano de 32, foi instalado um sismógrafo mini-show no terceiro andar da loja de Oxford Street. Ele foi colocado num dos principais pilares do edifício e lá permaneceu despercebido ao movimento do público. Mas em 11 de junho de 1938, registrou um terremoto na Bélgica, que também foi sentido em Londres. Em 47, o aparelho foi doado ao Brit Museum. Durante a Segunda Guerra Mundial, a loja foi bombardeada, mas sofreu poucos danos. No entanto, os jardins foram destruídos e só voltariam a abrir ao público em 2009. Aproveite então e conheça também o Forest for the Roof, que é o restaurante que fica nos jardins, no topo da Selfridge. Yeah.
se existe uma coisa que você pode fazer aqui em Londres, é ousar na sua coleção. Qualquer coisa que você vista, as pessoas não vão se importar, não vão dar risada, não vão apontar o dedo. Olha só, este terno masculino, o que você acha? Out of the ruins and rubbles, out of the smoke, out of our night of struggle, can we see a ray of hope? One pelting ray. Mr. Selfridge não imaginava que ele revolucionaria a moda tanto aqui na Inglaterra e que um dia essa loja tão chique seria tão popular. Reaching for the day. Yes, we can. Yes, we can. We can build a beautiful city, not a city of angels, but we can build a city of man. We may not reach the ending, but we can start slowly but truly mending, brick by brick, heart by heart. Now, maybe now, we'll start learning how we can be. Yes, we can. Yes, we can. We can build a beautiful city, not a
not a city of angels, but we can build a city of men. When your trust is all but shattered, when your faith is all but killed, you can give up bitter and battered, or you can slowly start to build a beautiful city. Yes, we can. Yes, we can. We can build a beautiful city, not a city of angels, but finally a city of